tá aqui. Nossa, mano, cadê o tique aqui, mano, que ele estourou? Atrapalhar na vida dos outros, seu lixo. Lixo. Voltando.
morrer. E esse lobby não tá fácil assim não, porque os caras... Ah, mano, sério, cara? Ô, irmão! Vai dar. Ah, mano, olha lá, deu pra levar esse bicho, vai cair, ó. Olha lá. Primeira partida de Wattson que eu jogo na minha vida, eu só não sei ultar, né? Cara, errei tudo. Ah, mas no final acertei. Primeira partida de Wattson na minha vida. Que isso, mano. Ela começa uma partida. 2K. Já comecei fazendo 2K já de Wattson, pô. Passou a time eliminação do jogo. Mesma partida como líder de lançamento. Elimine 3 membros de um mesmo esquadrão inimigo. Legado continua. Mesma partida em todos os padrões sobrevivem.